Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma sobremesa muito gostosa. Romeu e Julieta na travessa. Bem fácil de fazer. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é hidratar minha gelatina. Gelatina incolor, sem sabor. Vou colocar 5 colheres de sopa de água. Eu vou colocar a gelatina aqui para hidratar. Você pode levar para dissolver essa gelatina no micro-ondas por 30 segundos ou em banho-maria, lembrando que ela não pode ferver. Então, vou reservar minha gelatina aqui. Agora, no liquidificador, eu vou colocar uma lata de leite condensado ou caixa, uma caixinha de creme de leite. E um copo de requeijão. Se você não tiver o requeijão ou não quiser o requeijão, usar o requeijão, você pode usar 500 gramas de ricota. Também fica muito bom. Então, vou colocar aqui o leite condensado. Agora, eu vou colocar a caixinha de creme de leite. Se você for usar, vou colocar o requeijão agora. Se você for usar a ricota, ele vai ficar mais durinho. Mas também fica bom. Se você não gosta dele tão durinho, pode diminuir também a quantidade de ricota. Usar 200 gramas, a mesma quantidade do requeijão. E agora eu vou bater isso aqui até ficar uma mistura homogênea. Agora que a minha mistura já está homogênea, a gelatina hidratada, eu vou derreter essa gelatina. E agora eu vou colocar a gelatina e vou bater só para misturar. Prontinho. Agora eu vou levar para gelar. Se você quiser agilizar esse processo, coloque no freezer até você perceber que está firme. Agora eu vou colocar aqui nessa panelinha 400 gramas de goiabada e 200 gramas e 200 ml de água. E vou levar ao fogo até essa goiabada dissolver. Enquanto a goiabada tá no fogo, você pode ficar apertando ela e cortando, que aí dissolve mais rápido. Eu vou mostrar o ponto para vocês. Vocês podem usar a goiabada cascão ou a goiabada normal. A cascão, a única diferença que você vai ter no seu na sua goiabada cremosa é os pedacinhos da goiaba. Eu vou deixar nesse ponto aqui, porque como ela vai esfriar, vai endurecer um pouquinho. Eu não vou colocar essa goiabada quente desse jeito em cima do meu creme, senão vai estragar tudo, todo o processo. Então eu vou deixar ela esfriar bem. Então aqui, gente, eu coloquei no freezer, porque agiliza. Rapidinho, fica no ponto. E agora eu vou colocar a goiabada que já tá fria. Esse Pirex aqui é aquele de 1 litro. Só espalhar, colocar para gelar novamente. Você pode fazer de um dia para o outro ou correr para o freezer para agilizar o processo. Então, gente, sobremesa finalizada. Eu não deixei endurecer tanto assim, que eu botei no freezer para agilizar. Mas vocês podem sentir o drama. Delícia.
Bem cremoso. Então, gostaram dessa receita? Dê o seu like, se inscreva no canal e sigam minhas redes sociais. Beijo, tchau e até o próximo vídeo.